uma maionese verde que nem de hamburgueria e ainda de liquidificador. Cozinheiro, tome e vamos começar. Vai precisar de um ovo e 2 gemas, uma colher de mostarda. Pro óleo eu recomendo o de girassol, mas se quiser usar o de soja, tudo bem. E vai pondo em fios. E cuidado, cozinheiro, porque pode espirrar. 2 colheres de vinagre de vinho branco. Quando chegar nesse ponto, Vamos cortar a cebolinha e a salsinha. agora sim, coloca no liquidificador e bate isso. Não se esquece do sal e da pimenta do reino. E é opcional, mas eu gosto de botar um pouquinho de molho de pimenta. E manda a brasa até ela ficar assim. E sério, cozinheiro, eu mandei um pouquinho pra dentro. Mas de verdade mesmo, se você é que nem eu, dá aquela chuchada e manda pra dentro. Tava muito bom. Todo vídeo, marca o seu amigo que vai fazer pra você e me segue aqui na rede vizinha.